Meus queridos irmãos, pastor Moabel, e hoje vou falar sobre o 17º pecado que encontramos na Bíblia, que é a murmuração. Vou ler livro de Êxodo, capítulo 16, versículo 11, que diz: E o Senhor falou a Moisés, dizendo: Tenho ouvido as murmurações dos filhos de Israel. Fala-lhes, dizendo: Entre as duas tardes comereis carne, e pela manhã vos fartareis de pão, e sabereis que eu sou o Senhor vosso Deus. O verbo murmurar está na Bíblia 39 vezes. E hoje nós vamos discorrer sobre este pecado, 17º pecado. Sabe, meus queridos irmãos, Deus quis livrar o povo de Israel da terra do Egito. O Egito de hoje, que é tão poderoso, né? O povo de Israel foi cativo lá, foi escravo no Egito. E hoje o Egito tem medo de Israel. É o que a gente nota, né? Não sou contra ninguém, mas eu tenho que contar a história como ela é. O povo de Israel, a nação foi formada dentro do Egito. Tinha duas nações, uma dentro da outra. E Faraó oprimia o povo hebreu, fazendo-lhes trabalhar incessantemente, dia e noite. E ainda, depois que ele notou que o povo queria sair, ele ainda dificultou muito mais, porque ele queria que fizessem tijolos e não dava o material para o tijolo. Eles tinham que produzir o tijolo sem o material. Isso é coisa dos ditadores, dos demônios que existem. Faraó era um ser do demônio. E o povo de Israel sofria embaixo do chicote. Porque a coisa funcionava assim: se não era produzido o suficiente, os chefes eram chicoteados, e aí eles chicoteavam os escravos para descontar a dor que eles sentiram do chicote. Você já imaginou para onde vai a dignidade de um homem quando não consegue produzir o necessário e é chicoteado? Não é só a dor física, é a dor moral, a dor interna, que lhe destrói para o resto da vida. E quando Deus quis livrar, não mandou um exército, mandou um menino. Nasceu Moisés. Moisés foi escondido. Não deu mais para esconder. Moisés foi colocado num cesto no rio Nilo. E o cesto foi viajando pelas águas. Um crocodilo, qualquer animal podia derrubá-lo. Essa é uma história muito emocionante. Eu tenho dificuldade de falar esta história, porque eu fico muito emocionado. Imagine você, um filho seu, você ter que colocar dentro de uma cesta e colocá-lo num rio para as águas levarem seu filho para longe. É assim que são os ditadores. Eles fizeram no passado e fazem assim ainda hoje. É só dar-lhes oportunidade. Moisés veio a crescer. E o sangue que estava nele era hebreu.
E ao descobrir da história toda, como ele apareceu no palácio, ele revoltou-se para salvar os seus. Depois que ele já tinha saído do Egito, encontrou-se com Deus. Deus falou com ele. Deus mostrou o poder que estava sobre ele. E ele volta para o Egito. Não queria aceitar, porque ele achava que não tinha verbo suficiente para se comunicar com o seu povo. A comunicação é uma coisa muito importante. Imaginem vocês, estou quase a metade da minha vida fora do Brasil. E a comunicação em português torna-se muito difícil. Embora no Brasil estivesse no rádio e em estúdios, mas a comunicação vai diminuindo e Moisés se achava incapacitado para a tarefa. Mas Deus mandou o irmão dele, Arão, junto com ele. E quando o faraó viu Moisés e os milagres, chamou também seus magos, e eles faziam milagres iguais. Imaginem vocês que poder que tinham os magos, que poder que tem o diabo hoje. É por isso que muitos deles estão no púlpito, que eles têm o poder do diabo. Eles não estão naquele lugar onde ninguém pode ser enganado. Eles vão para aquele lugar aonde almas podem se perder. Não cheguei a esta idade para ser uma acomodada. Continuando. Depois das pragas que atacaram o Egito, o faraó permitiu Israel sair. Israel agora estava em direção à terra prometida. Mas imaginem vocês, segundo o pastor João Colenda Lemos, em 1967, ele nos ensinando, ele disse que todo dia Israel consumia 6 carretas de alimento por dia, num deserto árido, onde encontrar 6 carretas de comida e água. Cada pessoa consome em torno de 80 litros de água por dia. Isto é que diz o serviço de água no Brasil. Onde poderia encontrar carretas e carretas de água no deserto para o povo usar para higiene, para comida? Onde o encontrar? Era uma tarefa muito difícil. Êxodo 16. O povo de Israel estava indo em direção à terra prometida e começou então a murmuração, porque havia escassez. Chegavam a dizer que no Egito comiam panelas de carne. Eu penso que era mentira deles. No Egito eles levavam nas chibatadas. O escravo nunca tem panelas de carne para comer. Mas nas loucuras, nos delírios dos judeus, eles diziam que tinham e cobravam isso de Moisés, murmuradores. O murmurador é uma praga entre o povo, porque ele fala baixinho, ninguém pode ouvir o que ele diz, mas ele vai semeando o mal dele. Eu conheci uma pessoa, vou até dizer para vocês uma coisa engraçada, que todos os amigos que eu tive, que apresentei a ele, depois de ele conversar uma vez com a pessoa, aquela pessoa nunca mais era meu amigo.
E eu ficava pensando, o que será que ele diz para esta pessoa? Que a pessoa se afasta de mim, por mais que eu o amasse. Mas ele se afastava de mim. É um murmurador. O murmurador vai comprar um terno quando veste está muito apertado. E aí, o alfaiate diz, eu posso deixar ele mais confortável para você. Aí trabalha uma semana, deixa o terno mais confortável. Está muito largo. E aí, porque ele só sabe falar. O murmurador não produz nada. Ele não sabe nada, só sabe usar a boca. É uma desgraça por onde vai. E aí, depois de muito tempo... Não, esse terno é muito quente. Ele está usando o terno no verão. Este terno é muito quente. E aí todo aquele trabalho é perdido. O murmurador... A orquestra está tocando muito alto. A orquestra está desafinada. A orquestra está tocando muito rápido. A orquestra diminuiu, mas agora está fora de ritmo. É a dialética negativa e a crítica radical em tudo que vê e ouve. Mas ele mesmo não sabe tocar. Ele mesmo não sabe pregar. Ele mesmo não tem testemunho. É uma vida podre. Mas é a dialética negativa e a crítica radical, o demônio usando ele. Por onde o murmurador vai, ele vai azedando tudo. É mesmo que você pegar uma batata podre e colocar num saco de 50 quilos de batata, aquela batata vai danificar todo o saco de batata. É o murmurador. E começar a murmurar, e encontrar caminhões de água no deserto não é fácil. 6 carretas de comida também não é fácil. É fácil? Nos dias de hoje, aonde tem alimento por todo lugar, é difícil, imagine no deserto. Mas Moisés continuava o seu trabalho. Até que em Êxodo 16, Deus disse, ouvi a murmuração. Dize ao povo que eles vão ter comida. E no outro dia de manhã, quando amanheceu o dia, a terra estava coberta com algo como eles nunca tinham visto. E eles disseram, o que é isto? Moisés disse, é maná, é o pão que veio do céu. Vocês podem pegar a quantia para cada pessoa. Se tem 10 pessoas na tua tenda, pega para 10, não pega para 20. Mas o judeu não é brincadeira, não, né? Teve alguns deles que juntaram mais do que o necessário e no outro dia estava... podre. Esta é a riqueza desta vida. Aquilo que você tem acima daquilo que você precisa não lhe fará bem nenhum em absoluto. Mas o ganancioso tem esse problema. O ganancioso tem medo de dar uma xícara de café para um pobre miserável, porque ele pensa que daqui a 10 anos aquela xícara de café vai fazer falta para ele e ele não pode dar. É um miserável. Eu tenho boa memória e para mim o miserável é sujo. O miserável é uma erva daninha sobre a terra. Conheço muitos miseráveis que dão um prato de comida quando não podem mais evitar dar a comida e depois por anos e anos falam daquele prato de comida. Né? Eu lembro-me que certa vez eu me juntei a um amigo meu indo para um restaurante. Ele sabia que eu era pobre, porque ele se criou comigo. Ele sabia. Ele fez de tudo
para que eu não acompanhasse ele, com medo que eu fosse pedir um prato de comida para ele. Já tinha dormido na nossa casa. Já tinha comido na nossa casa. O pai dele e a mãe dele, meus pais, eram jovens juntos. Mas eles não consideram nada disso. São miseráveis, avarentos, murmuradores. E Moisés foi suportando aquele grupo de murmuradores. Eu chamo de cramazelas, né? O que é o cramazela? Nunca está bom. Nunca está bom. O feijão está muito salgado. O feijão falta sal. O feijão falta tempero. Tem tempero demais. Tem sal demais. Tem muita água. Tem pouca água. Está muito quente. O clima está muito quente. Tire a blusa. É, mas eu trouxe a blusa. É, está muito frio. Põe uma blusa. Não, mas aí eu não posso trabalhar com a blusa. A crítica radical. O demônio usa a mente dele só para azedar o ambiente. Onde o murmurador vai é uma desgraça. E a coisa ruim é que isso passa de um para o outro como a lepra. É bruto, não é? Moisés sofreu tanto com aquela gente. É um pecado horrível. Que um dia ele bateu na rocha. E a rocha era Cristo. E por este erro dele, ele foi impedido de entrar na terra prometida. Por mais que ele quisesse entrar, Deus disse não. Ele viu a terra de longe, mas não pôde entrar nela. E todos os murmuradores morreram no deserto. Todos. A geração que entrou na terra prometida. Só dois tinham mais de 40 anos, Josué e Caleb. Os outros pereceram pela longa jornada do deserto, a jornada da morte. Os que saíram do Egito não entraram na terra prometida, porque tombaram pelo caminho, por causa da murmuração. Como eu tenho sofrido com estas pragas. Por onde vou, eles sempre estão perto de mim. Qualquer coisa que eu faça. Um pequeno exemplo. Se eu, ao dar a minha fala, eu perder um S, ele escreve um e-mail dizendo que eu não usei um plural. Aí a minha pergunta para ele, foi só isso que você viu? Quando você quiser criticar, mostre tudo que você viu de bom primeiro. Tudo! E depois faça sua crítica construtiva. Não seja um tolo. Porque os murmuradores caem pelo caminho como baratas. Não entram na terra prometida. Agora, povo meu, esse é o 17º pecado. Não caia nesta imbecilidade. Não caia nesta loucura da crítica radical. Será que eles não podiam ver que 6 carretas de comida não se encontrava facilmente em terras áridas? O murmurador não consegue ver isso.
O demônio tapa os seus olhos e o seu entendimento. Tapa. Ele não consegue ver. Também não consegue ver que a água no deserto é muito escassa. Quando tem, é muito escassa. Moisés chegou ao ponto de ter a oportunidade que todos morressem e da família dele Deus faria uma nação. Mas Moisés ainda foi em defesa do povo. Por isso Moisés é um grande personagem. Aonde quer que você estiver neste mundo maravilhoso de nosso Deus, e você subir no púlpito para pregar, não misture alhos e bugalhos. Não ponha pudim no feijão. Separe os assuntos e ensine a palavra de Deus. Não importa que você não tenha um grande salário, nenhum médio salário, nenhum mínimo salário para fazer a tua obra. Deus faz chover do céu maná quando se faz necessário. Vamos nos aproximar deste Deus que não só manda maná, que é o pão dos anjos. Anjos comem, anjos cozinham, anjos viajam, anjos usam roupas, anjos são reconhecidos como homens. Nunca houve dúvida quando apareceu um anjo, ele ser um varão ou dois varões. É, reconheceu que eram masculinos. Para a dor daqueles que têm tantas ideias errôneas sobre os anjos de Deus. Onde quer que você esteja nesse mundo maravilhoso de nosso Deus, que Deus te abençoe. Amém e amém.